Por onde eu começo? Começa do início. Já é, então... Era uma vez... Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Ah, já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia... Tudo? Bem, Pomba, é o que acontece com os finais. Eles chegam ao fim. Podemos ver outra vez? Pomba, acabamos de ver. Talvez amanhã. O que vocês estão fazendo? Vocês não me disseram que estavam vendo o filme. Eu quero ver também. Mãe, nós já terminamos. O filme acabou. Ah, você só tem que rebobinar. Mãe! Tio Max, nós vamos ver o filme. Ah, não. Ei, eu trouxe a pipoca. E aí, vocês vão assistir o filme? Toda história bem contada é contada duas vezes. Mas quem é... Oh! Com licença. Com licença. Com licença. É, com licença. Com licença. Sai da frente. Quem é esse pessoal? Ei, senta aí. Oi, poxa. Cuidado. Está bem, parceiro. Você venceu. Você não se importa? Hakuna Matata. Ah, Timão, ainda não me sinto bem na multidão. Agora eu vou contar uma história para vocês. Mas como todo bom contador de histórias sabe, primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí bem sentadinhos? Tem alguém que queira ir ao banheiro? Ah, o senhor, lá atrás, é? Bom, então se segura aí. Estão prontos? Legal, vamos lá. Corações e uma história. Foi tão lindo te conhecer. Ainda trago na memória a primeira vez que eu vi você. O seu olhar mexeu comigo e eu não pude evitar. Eu me perdi no seu sorriso e hoje eu sei o que é amar. Feito flecha atingiu meu coração. Não é apenas emoção, é indecifrável o que eu sinto por você. Sinceramente, amor, eu só sei te querer. Você de mim não sai, é o meu sonho lindo. Quando estou ao seu lado, estou sempre sorrindo. O meu pensamento, seja onde for, tudo que eu faço, eu me lembro, amor. Você de mim não sai, é o meu sonho lindo. Quando estou ao seu lado, estou sempre sorrindo. Você, yeah. Dois corações. Ela é linda. E uma história. Foi tão lindo te conhecer. Ainda trago na memória a primeira vez que eu vi você. Mexeu comigo e eu não... Ela é esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Pude evitar. Eu me perdi no seu sorriso e hoje sei o que é amar. Feito flecha atingiu meu coração. É amor, não é apenas emoção. Indecifrável que eu sinto. Ai, papai, apaixonei. Por você, sinceramente, amor, eu só sei te querer. Você de mim não sai, é o meu sonho lindo.
formam um belo casal. Você de mim não sai. Se você quer brincar, eu posso ser a chuva molhando os teus. Com vocês, meu verdadeiro amor, meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Cabelos, sentir teu coração, sentir o teu apelo. Como assim? Acho que chega um momento na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, namorar. Tem papel marchê, um céu ilumarado, e vento o mundo só pra gente. É uma bênção. Uma família grande e feliz. É como a vida deve ser. Ser também uma bênção. Em nome de Jesus, amém. É uma bênção, minha família é uma bênção. E que bênção, a sua mãe ser também. Uma bênção, em nome de Jesus, amém. Como filho quero sempre ser obediente. Eu te amo. Mesmo? Mesmo, mesmo. Eu também te amo. Ninguém te amou assim, do jeito que eu te amo. Não tem. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Eu te amo. Cuida do que é teu. Eu sei que eu... Ei, mulher, João. Ele tá apaixonadão por Fecha ti, aí ele se amarrou na tua. Se amarrou. Parte de mim, metade de mim, motivo real de... Puxa, eu tô amando. Eu tô amando, eu tô amando, tô amando, tô apaixonado. Nossa, o amor dói. De orar com o intuito de casar, e na hora certa Deus falaria nossos corações. Senhora, eu já percebi que a senhora é uma mulher de Deus. Em momento nenhum duvidei disso, mas a gente vai conhecendo a cada dia, vai percebendo mais os traços de Deus em sua vida. E eu sei que a senhora tem orado bastante. Mas diante de toda a sua família, como de praxe, eu vim aqui pedir a sua bênção e a sua autorização para ser noivo da sua filha. E se assim Jesus permitir, nos casarmos em breve tempo, quando o Senhor permitir marcar essa data. Mas eu só entro se a senhora tiver a sua bênção e a bênção da sua família sobre a minha vida. Independente de qualquer coisa, tendo a sua bênção, eu estou mais tranquilo e sei que não quero ter. Eu falei pra minha mãe, a gente quer o melhor dela, e, né, pra ela sempre o melhor, porque demorou tanto. Bem, nós começamos a nos encontrar muito e nos
Nos apaixonamos. Foi assim mesmo. E nós resolvemos nos casar, o que quer dizer que eu estou noiva. Eu estou noiva e vou me casar. Exclusiva. Ele é louco por você. Mesmo? É, nosso amor será pra sempre. Será só bênção nosso lar. Toda nossa casa vai servir a Deus. Nos completaremos. Acabou o show, pessoal. Vamos, criança. Obrigado pela presença. Espero que tenham achado leve. Chegou. Exclusiva. Hoje é o dia do nosso casamento. Oramos tanto por esse momento. Metade se unindo, mel e a flor. Deus confirmando esse amor. Hoje é o dia do nosso casamento. Oramos tanto por esse momento. Por toda a nossa vida vamos lembrar. Que Deus o abençoou. Valeu acreditar, suportar e esperar. Nosso amor será pra sempre.